and get one again. Yeah, good enough much, but you can't talk to my today. And o que a gente vive hoje. Você pega aí um asfalto aí cheio de buraco, e nem um filho da puta, um retardado que joga mais piche por cima. O asfalto foi bom, sim, é uma fita triste. É naturalista, né? O asfalto não é. É naturalista, agora era melhor deixar a estrada de chão aí. É muito melhor do que ficar colocando esse asfalto. Isso acumula água e vai dar enchente. Por que dá enchente? Por que dá enxurrado? Sei que as pessoas morrem afogadas, o que é? É cicatriz. Você não é a favor do progresso? A favor do progresso sustentável. Do desenvolvimento sustentável. O progresso sobre a ótica progressista... Sustentável? Sustentável. É um ciclo. Sustentabilidade é um ciclo. O piche não é um ciclo. O asfalto não é um ciclo. É impermeável. Não tem fim. Sustentável que você pode substituir. E naturalmente vai se substituir. Como é que existe a física, a engenharia? Existe para ser sustentável. A medicina, né? Existe para ser sustentável. Só que o ser humano faz o pior uso da vida. Existe para ser sustentável. Sustentável. Só que o ser humano faz o pior uso das coisas. O mais cômodo, o mais rápido. O mais rápido não é a solução. O mais barato também não é a solução. Muitas vezes o asfalto é comprado pelo mais barato na licitação. Só que o mais barato não é a solução. Pelo contrário, o mais barato vai voltar o problema em menos tempo. Ele não resolve o problema em definitivo. Acho que o maior problema é resolver os problemas em definitivo, né, João? A gente está viciado. A gente não, eu não estou viciado nisso, mas a maioria da sociedade está viciada em soluções paliativas. A gente tem lei? A lei é paliativa, João. Ela não é uma medida definitiva. Olha aí, advogado. Por isso que ela tem que ser mudada toda hora. Por isso que a todo instante ela é mudada e nem sempre ela é cumprida. O maior problema do nosso país hoje, João, é fazer cumprir as leis. As leis que não são cumpridas. Se as leis fossem cumpridas, talvez o mundo fosse perfeito no Brasil. Mas criam-se leis, a força de direito não se cumpre. Respirem leis. Pra quê? Não sei, bom. Acho que é pra justificar eles no, onde eles estão. Ao invés de eles fiscalizarem o poder público, não sei, ganho do pai. Não cabe mais no pé dele, ele me deu 40. Eu tenho 41. Eu sou um sapato aí que eu não posso usar. Ah, vou. Eu tenho um monte de sapato em casa. Eu não compro sapato. Tira meu cigarro. 42. 42. Eu e o Lucas somos pé grande da família. 42. Eu tenho que ser mais. Quem tem pé pequeno aí são vocês. Eu, o Lucas e o tio Marcos estamos os pés grandes. É pé grande. Além da vida na floresta. Por que criaram a lei que proíbe o celular no banco? Não, por causa da saída de banco? Só que a saída de banco continua acontecendo. Ela não deixou de acontecer. Ele não saca dinheiro. Pra quê? Paga com cartão? Não, vô, eu tô entrando no mérito da solução que foi proposta para resolver o problema. Proibir o celular não resolve o problema do roubo. Porque o roubo continua sendo impune. Continua sendo melhor roubar do que ser honesto. Você entendeu por quê? Solução paliativa, lei paliativa, o vício, não resolve o problema. O centro de impunidade é maior. Não resolve o problema que absorve o calor naturalmente, que fazem uso do calor, que tem verde. A gente vive numa cicatriz chamada São Paulo.
São Paulo é uma cicatriz pro mundo. Eu não sou contra, sou a favor da natureza. Isso aqui é contra a natureza. A cidade é contra a natureza. A cidade derruba a árvore. A cidade, as árvores não crescem. Isso é que contra a natureza. As árvores não crescem na cidade. Isso é contra a natureza. A natureza não é a cidade. Você tá